Bom dia, bom dia, bom dia. Vocês podem ver aí o chão todo molhado, madrugada chuvosa. Aqui no celular tá marcando 17 graus, 7 horas da manhã, nessa segunda-feira, dia 27, é isso? É, última semana do mês, última segunda-feira do mês. E é assim que tá aqui na Praia Grande. Olha aí. Show de bola, pessoal. Mais um dia abençoado. Mais um dia dado por Deus. Que o nosso dia seja abençoado, seja bênção, que nós sejamos bênção nas vidas dos outros. Bora levantar pra cima, bora ir pra cima, que Deus já nos fortaleceu já. A vitória é nossa. E vamos sem medo. E aí vou deixar vocês com um pouquinho desse mar aí, top, maravilhoso, aqui da Praia Grande. Olha aí, que delícia. Será que vai dar sol hoje? Por enquanto ele não apareceu ainda. Show de bola. Eu vou ficando por aqui. Deus abençoe a sua vida. E fui.